habitat natural de milhares de espécies, o Parque Nacional do Juruena está em risco. O governo planeja criar duas usinas hidrelétricas dentro do parque e isso coloca em risco o patrimônio natural da região e do Brasil. Por que não pensar em alternativas para a produção de energia? Por que tomar uma decisão tão drástica sem consultar a sociedade? As hidrelétricas, elas são um componente importante de uma matriz energética em qualquer país como o nosso país. Então, não temos como não usar esse bem natural. Porém, nós temos que usar com esperteza. Utilizando ferramentas técnicas com responsabilidade, né, eleger aqueles espaços no território amazônico em que a construção das hidrelétricas tenham reduzido seus impactos sociais e ambientais, em prol do desenvolvimento também. Acabou aquela história de pensar a Amazônia sempre de fora. Nós temos que pensar a Amazônia a partir dela mesma, com a sua realidade, com seus 23 milhões de brasileiros que vivem lá e como, de certa forma, a vanguarda do desenvolvimento nacional, onde que a própria lógica do crescimento pode ser reinventada em bases sustentáveis pelo potencial que a Amazônia representa. Nós temos capacidade técnica, nós temos visão de futuro que permite que as decisões sejam tomadas olhando para um novo século, que é o século que a gente vive. Nós não estamos mais em 1990, em 1980, né? Nós estamos num momento onde a sustentabilidade é e deve ser o pano de fundo. E a sustentabilidade é balancear a complexidade ambiental com a social e com a econômica. Nós gostaríamos muito que o governo brasileiro usasse o potencial que tem junto aos seus técnicos, sejam eles do Ministério das Minas e Energia ou de pessoas da Universidade Brasileira, várias delas, que sabem e conhecem a matéria para mostrar que o Brasil tem condições, tem potencial e capacidade de desenvolver sua matriz energética, mantendo-a limpa, mas diminuindo a parcela de hidroeletricidade e aumentando a parcela de solar, eólica e de biomassa. O Brasil é dos poucos países no mundo que poderá demonstrar para muitos países que existem formas de entrar firmemente numa economia de baixo carbono sem necessariamente destruir o seu maior patrimônio, que é o patrimônio ambiental. E patrimônio ambiental, é bom que se diga, não é do Brasil, não é do presidente que está no cargo, ele é dos brasileiros. E os brasileiros precisam conhecer e avaliar aquilo que está sendo trocado do seu patrimônio por algum outro uso.